Yasmine, que vocês assumem um perante o outro com o compromisso de enfrentar todas as circunstâncias que a vida lhe apresentar. Digno de honra é o casamento, porque representa a união espiritual entre o Senhor Jesus e a sua amada igreja.
senhoras e senhores, nós estamos reunidos na presença de Deus, das testemunhas, para celebrar diante do Deus Todo-Poderoso o casamento deste homem e desta mulher. Os anéis são de uma circunferência sem fim. Não pode ser quebrado pelo homem. Yasmine. Alex. Com essas alianças. Estou unindo. O meu coração. Ao teu coração. Até que a morte nos separe. Você promete diante do Senhor Deus e de todos os testemunhas cuidar de Yasmin como sua legítima esposa, para viver com ela conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento. Você promete amá-la, protegê-la, tanto na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, ser fiel enquanto vocês dois viverem? Sim, eu prometo. Da mesma forma, Yasmin, você promete diante de Deus, de todos quantos estão aqui presentes, receber Alex como teu esposo, para viver com ele conforme que foi ordenado na santa instituição do casamento. Você promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, protegê-lo na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, ser fiel enquanto vocês dois viverem? Sim, baby. Falou comigo que tinha colocado ele na minha vida, que eu tinha escrito uma carta e que nessa carta eu descrevia essas características. Desde a primeira vez que a gente saiu, eu tinha certeza que você seria a mulher da minha vida. Eu te amo. Eu vos declaro marido e mulher em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, filhas quais Deus uniu. Não separe o homem. Você pode beijar a tua noiva, rapaz. Perca tempo, não. Eu lembro da moça bonita na praia de Boa Viagem. E a moça de meia da tarde de um domingo azul. Azul era bela e queijo era bela da tarde. Seus olhos azuis são uma tarde. Na tarde de um domingo azul. Tonight, if he's holding on to you so tight.